Argumento do canto 2. Começa o conselho. Satã propõe que se questione como se há de combater para recobrar o céu. Uns querem guerra, outros a dissuadem. Prefere-se terceira proposta, mencionada antes por Satã, consistindo em indagar se era verdadeira a profecia ou tradição do céu, que se referia a um novo mundo e a uma nova sorte de criaturas, iguais ou não, muito inferiores aos anjos, e que por esse tempo já deviam ter sido criadas. Duvidam sobre quem seria mandado a tão árdua empresa. Satã, chefe dos demônios, toma sobre si só a viagem, e recebe por isso honras e aplausos. O conselho finda assim: cada qual segue o caminho ou o emprega conforme sua particular inclinação, para entreter-se até a volta de Satã. Prossegue ele a sua viagem em direção às portas do inferno, que acha fechadas e guardadas por dois fantasmas, que eram o pecado e a morte, os quais finalmente lhes abrem e mostram o grande abismo posto entre o inferno e o céu. Dificuldades que ele vence dirigido pelo caos, que reina sobre estas regiões, até que dá vista do novo mundo que procura. Canto 2. Num alto sólio que em fulgor excede o Ganges, doindo as pedrarias, o ouro, com que o faustoso Oriente em luxo altivo adorna seus esplêndidos monarcas, com toda a pompa real Satã se assenta, por sua criminosa heroicidade, colocado em tão hórrida eminência. Por desesperação, tendo subido muito inda além das metas da esperança, muito inda além por ambição se arroja, contra os céus prosseguindo a inútil guerra, e nada lhe ensinando os seus desastres, ostenta assim da fantasia o orgulho. Potestades do céu, domínios, tronos, se em seu golfo, sem fundo, o mesmo abismo, nosso imortal vigor, posto que opreço, segundo vedes, embargar não pode, não julgo para nós o céu perdido, virtudes celestiais que se alevantam, de queda tão tremenda, mais gloriosas, mais fortes, mais terríveis que antes dela. Não mais tem que tremer de outra derrota, confiando em sua inata valentia. Eu que por fixas leis, justiça eterna, o vosso chefe sou desde que existimos. Também me honro do jus a tal grandeza, por vossa livre escolha conferido, e do que nos conselhos, nas batalhas, meu mérito prestante me granjeia. Até por fim os infortúnios nossos, em grande parte reparados hoje. Nesta suprema altura, mais me firmam, pois que num sólio estou da inveja a salvo. Possuindo alto poder, honras, delícias, pôde invejado ser dos céus o trono. Mas quem do inferno invejará tal sítio, que mais erguido, qual baluarte vosso, mais do Deus vingador se expõe aos raios e a ter maior quinhão da infinda pena? Onde bens faltam, que ambição provoquem, não há de quem temer a rebeldia. Ninguém põe mira na realeza do orco, nem ambicioso quer que mais avulte a pena atual que diminuta sofre. Fortes desta vantagem, procuremos com mais acordo e união, com mais lealdade do que vimos no céu, ganhar de novo de nossa herança justa o ancião domínio, mais certos do sucesso afortunado do que se ele viesse da fortuna. Versa o debate sobre qual dos modos convém, se guerra aberta ou trama oculta. Falai, exponde os pareceres vossos, disse. Moloque se ergueu logo após ele. Este ígneo serafim, que um cetro empunha, é de quantos no empírio combateram o de maior fereza e valentia. A desesperação mais fero o torna. Com terrível jactância presumira ser tido em forças por igual do eterno, e a ser-lhe menos antepunha a morte. Mas formal desengano agora o livra da colisão que assim o amedrontara. Despreza os raios, o orco, o abismo, o eterno, e rompe em tais palavras furibundo. Meu parecer consiste em guerra aberta. Eu não blasfono de perito em tramas. Quem delas precisar, embora as urda, sempre as detesto, e muito mais agora, que, milhões de anjos empunhando as armas, esperar deverão do céu os transfugas, que em vil descanso as tramas se combinem, e que a seu tempo se efetue o assalto,
Que deverão sofrer o encerro infame desta hórrida masmorra tenebrosa, onde os retém soberbo seu tirano que reina em paz por nossa cobardia? Não, não. Brandindo fogo e fúrias do orco, de uma vez atiremo-nos em massa, a derrocar do empírio as altas torres, e abrindo larga estrada irresistíveis, fazer ousemos dos tormentos nossos contra seu fero autor terríveis armas. Quando do seu alcáçar prepotente trovões dispares, simultâneo escute dos trovões infernais o rudo estrondo, e veja dos relâmpagos em frente, com raiva igual lançando entre seus anjos, de negras flamas hórrido dilúvio, e até seu estranho trono imerso, em fogo e fumo de tártaro enxofre, destarte restituamo-lhes os tormentos que o gênio seu nos inventou sublime. Crescia talvez difícil a escalada, com perpendicular férvido vôo de altura tanta, acantilada a prumo, guarnecida por vale do inimigo. Mas atentemos, se as bebidas águas no turvo lago do torpente ouvido, nosso imortal vigor ainda não tolhem, que devemos subir com próprio impulso para nosso natal etéreo assento, descer, cair, repugna a essência nossa, quando o fero inimigo debruçado da alta margem do céu sobre o amplo abismo, nosso exército imenso fulminava do caos através até do orco às portas. Qual de nós não sentiu que, ainda descendo por impulsões violentas compelido, natural resistência lhe opunha? Para nós, logo eis mais fácil a subida, também talvez se tema êxito infausto. Mas demos que por nossa valentia, o atroz inimigo que nos vence em forças, outra vez altamente provocado, acha em seu furor pior astúcia para levar a extremo o nosso estrago. Se a pode haver pior que as penas do orco, que estrago mais violento do que expulsos do céu, voltados a total desdita, habitar nesta lúgubre masmorra, sem esperança tendo, e sem recurso de inextinguível fogo a pena infinda, e ouvir de seu feroz capricho escravos, que assim troam dos tormentos às horas, o doloroso látego implacável, chamar-nos a terrível penitência. Se passa o estrago a mais, certo de todos seremos consumidos, morreremos. Então que mais receamos? Quem nos obsta seu furor compelir ao grau mais alto, da raiva ardendo nas mais fortes chamas, se conseguir a todos arrasar-nos, a nada reduzindo a essência nossa, condição mais feliz alcançaremos do que eterno viver a dor votado. E se esta nossa divinal substância não é de certo súbita da morte, atuais sentimos as maiores penas que possíveis estão aquém do nada. Bem entendestes que a selei com provas termos forças por cálculo, bastantes para o céu perturbar com dura guerra, e com perpétuas incursões dá sustos de Deus ao trono, posto que inacesso. E se não conseguirmos a vitória, pelo menos vingança tomaremos. Disse, e de todo a catadura franze. Seu porte e olhar ameaçam furibundos, cega vingança, guerra de extermínio a qualquer outro que não fosse o eterno. Eis Belial do outro lado se levanta, o anjo mais belo que perdeu o empírio. Todo era graças, era grados todo, tal dignidade ostenta no semblante, que só rasgos de heroísmo em si inculca. Era em tudo, porém, frívolo e falso. A sua voz, de que o maná goteja, tantos encantos tem, tanto arrebata que mostra puras as razões mais torpes, e torna embaraçados e perplexos os mais previstos e maduros planos. Com perspicácia suma induz ao vício, ante as altas ações afrouxa e treme. Aos ouvidos apraz quanto ele exprime, cobre alma vil com porte de grandeza. Em persuasivo tom falou destarte. Muito instaria pela guerra aberta, que em ódio ensanha. Vos não cedo, ó pares, se as mais fortes razões em que a sustentam, e não as visse por extremo próprias a provar dessa guerra o desacerto,
e se a conjecturar não conduzissem êxito infausto no total da empresa, o que entre nós mais pode em feitos de armas, de seus conselhos e valor duvida, pois que contente de vingança inútil, seu brio assesta ao desespero, à morte, como ao só alvo de tamanho empenho. Vingança inútil, sim, que armadas hostes sempre atalaiam nos celestes muros e todo o assalto impraticável tornam. Que em limites do caos a voz de Deus, inúmeras legiões frequente acampam, ou com voo sagaz imperceptível exploram, batem nos sentidos todos da umbrosa noite os espaçosos reinos, escarnecendo das suas empresas nossas, mesmo quando pudéssemos à força, passo abrir indo do orco inteiro à testa, com explosão furiosa, sublevado, e a puríssima luz turvar do empírio, ainda assim nosso inimigo impotente assentado em seu trono ficaria inabalável, inacesso intacto, e nosso assalto repelido em breve, desnevoaria vencedor prestante de tão grosseiros, desprezíveis fogos, sua etérea substância imaculada. Com tal repulsa, as nossas esperanças em desespero vão por fim se fundam. Exasperar-nos cumpre um Deus ovante, que dos furores seus largando as rédeas, nossa existência rápido termine, para nós sendo a morte o único anelo. Que triste anelo! Quem, mesmo pungido de cruas aflições pelo árduo acúlio, a vida intelectual perder deseja e os pensamentos que sublimes voam por toda a vastidão da eternidade? Quem deseja que morto o engula e esconda da incrédula noite o seio imenso, escuro, e estar latente ali sem fim, sem termo, imprestável, imóvel, insensível? Quem sabe mesmo a ser um bem a morte? Se nosso grã contrário enraivecido com ela nos brindar ou possa ou queira, que possa, é dúbio, que não queira, é certo. Quer ele, sendo tão previsto e sábio, terminar de uma vez sua vingança, e de inépcia ou fraqueza dando visos aos inimigos seus cumprir o gosto, em seu furor com eles acabando, se pode em seu furor puni-los sempre? Da guerra aberta os partidários clamam, que aguardar é fraqueza, e que votados, sem dó, sem remissão à pena eterna, impossível será que mais soframos, quaisquer que sejam os distúrbios nossos, porque quanto há de pior hoje sofremos. Sofrer o pior consiste em muito a salvo de armas na mão tramar quais ora estamos? O pior, isto é, quando arrancado voo do céu fugidos, pávido trouxemos, e por dilúvio de fumíneas farpas, transpassados, envoltos, perseguidos, suplicamos do inferno o abrigo escuro, o inferno parecendo-nos nessa hora de tão cruéis ferida o refúgio? Ou quando nos conteve submergidos de estuosas flamas o profundo lago? Então, quanto há de pior, certo é, sofremos. Fora isto o pior, se o sopro, que aturado estes horrendos fogos cria e nutre, com setémplice raiva os agitasse e em seus feros caixões nos imergisse? Se do céu a vingança, hoje interrupta, alcançasse novamente armada, acesa, a mão fúmine rubra em nosso alcance, se a seus inteiros arsenais, dando uso, abrisse deste firmamento do orco os profundos, flamívomos algares, horrores que iminente nos assustam com a torva imagem de propínqua queda. E quanto nós, a que nos exortamos de tão ilustre guerra ao brio, à glória, com rápido tufão nos impelisse cravando-nos, cada um em rocha aguda, onde o furor dos desbridados ventos ousasse divertir-se em flagelar-nos, ou para sempre em nosso ardente oceano sumindo-nos de algemas carregados, onde sem dó mover, sem pausa ou trégua, vivêssemos em ais, sempre pungidos pela nova dor por desespero eterno. Então quanto há de pior nos avexara, assim, por voto meu e igual motivo, dissuado a guerra aberta e a trama oculta. Que força ouse arrostar de Deus a força, que astúcia ouse iludir sua prudência, ele que em toda a direção abrange com o laço de olhos o universo inteiro. Quantos projetos vãos aqui urdimos, vê rindo-se de nós no empírio excelso, tão forte em rebater nossos assaltos, quão sábio em nos baldar ardis e tramas. Porém perguntam, nós no céu nascidos viver devemos nesta hedionda furna,
assim expulsos vis atropelados debaixo de grilhões, entre tormentos? É tudo isto melhor, conforme eu julgo, que esses horrores em que o pior consiste. O destino infalível nos subjuga, suprema lei do vencedor potente. Para sofrer e combater possuímos o mesmo brio e valentia à mesma. Nem semelhante lei taxo de injusta, que fixa estava desde que os tempos correm. A nossa queda se condube à audácia. Oxalá que não fôssemos previstos, o poder investíssemos do eterno. Move-se a riso ver os valerosos, que tão ardidos foram nas batalhas, tremerem de pavor, tendo-as perdido, e com tal covardia deplorarem o exílio, o cativeiro, a dor, o opróbrio, do vencedor disposições sabidas, nossa condenação inevitável. Talvez, se ousarmos suportá-la, humildes, nosso inimigo pelo andar dos tempos, seu supremo furor minore, abrande, talvez longe de nós se esqueça, se com ofensa nova não o pungirmos, e satisfeito das sofridas penas, não mais sopre estas flamas irritadas, que assim afrouxarão sua fereza. A essência nossa, então, porque é mais pura, triunfará de incêndio tão danoso, e incombustível não terá mais penas, ou gradualmente ao sítio acomodada por natureza e têmpera factícias, há de habituar-se a clima tão urente, e hão de nos parecer, com a dor mais branda, claras as trevas, suportável o orco. Ainda mais, na esperança, nos alenta o giro eterno dos futuros dias, que nos pode talvez trazer mudança, mudança em que mais meiga aponte a sorte dando ares de feliz a nosso estado, que certo o pior não é, posto que horrível, mas desgraça maior não provoquemos. Não paz, mas quietação indecorosa aconselha Belial desta maneira. O ouropel da razão coroou-lhe as falas. Depois dele, Mamon assim se exprime. Se o partido melhor temos na guerra, cremos ou destronar o rei do império, ou recobrar o jus que ele nos rouba, esperar destroná-lo podemos, quando o destino indômito, imutável, sob o acaso inconstante a fronte curve, ou for juiz desta luta o antigo caos. Fútil dos dois projetos, o primeiro, de fútil, o segundo denuncia. Ser-nos grato, do céu dentro no espaço que sítio pôde, do altivo trono o tirano dos céus não derribarmos? Supondo que ele mitigasse a fúria, e perdão compassivo a todos desse, sobre protesto de obediência nova. Diante dele, com que olho estaremos o orgulho seu humildes acatando, rígidas leis impostas recebendo, hinos trinando ao seu sólio entorno, e a sua vangloriosa divindade descantando forçadas aleluias, enquanto ele, rei nosso aborrecido, com soberana pompa está sentado, enquanto seu altar recende, brilha, da empírea ambrosia com perfume e esmalte, ofertas vis do servilismo nosso? Tais devem ser as que no céu teremos. Honrosa ocupação, brilhante glória. Quão tediosa, reputo a eternidade, gasta em dar culto ao ser que se aborrece. De mão assim demos, pois, não prossigamos, inacessa a violência. Essa alta pompa, escravidão contudo, que nem nos céus a quer uma alma nobre. Antes o nosso bem de nós tiremos, do que for nosso para nós vivamos. Mesmo nesta prisão sejamos livres, recusando qualquer alheio mando, e ao fácil jugo de servil grandeza, prefiramos custosa liberdade. A mais fulgente glória alcançaremos, se com tenaz denodo conseguirmos de poucos meios extrair portentosos do mal o bem, da desventura a dita, medrar em qualquer parte ao dano expostos, maciar as penas com paciência e lida. Temeis do abismo a escuridão profunda? Porque a miúdo o Senhor, que os mundos rege, está, sem que se ofusque a sua glória dentro de espessas tenebrosas nuvens, e o trono seu em derredor cobrindo, com majestosa escuridão se adorna, donde trovões profundos rugem, bramam, parecendo no céu do inferno a imagem. Se pode ele imitar as trevas nossas, imitar sua luz nós não podemos? Deste deserto, nas caudais entranhas, se esconde o lustre dos diamantes, do ouro. Nem carecemos nós de indústria e de arte para os erguer em máxima opulência.
e que pode ostentar demais o empírio. Com o andar dos tempos, os tormentos nossos de certo hão de servir-nos de elemento, a de ficar este pungente fogo tão manso, como agora está ferindo, na sua a nossa essência temperada, a têmpera há de ser a mesma de ambos, então prazer assim na dor teremos. A conselhos de paz tudo convida e de ordem fixa ao venturoso estado. Eis, pois, a salvação mais ponderosa, em que estes males serenar nos cumpre, visto o que somos e o local que temos. Não mais façamos guerra, este é meu voto, disse. Eis rumor sussurra no congresso, como quando um minado promontório represa o som dos tempestuosos ventos, que em toda a noite o mar tendo empolado, por fim embalam com cadência rouca os tresnoitados nautas a pinaça, na íngreme enseada que lhe deu guarida. Tal prestado a Mamon se ouviu o aplauso. Foi grato a todos pela paz votando, porque temiam mais que o mesmo inferno, o renovado estrago das batalhas. Com tanto medo os avexavam ainda o alfange de Miguel, do eterno os raios. Também não menos o pungia o anelo de um grande império levantar no abismo, que por ótimas leis e em prazo justo, êmulo fosse do invejoso empírio. Ouvindo o Beelzebu, então ergueu-se. É depois de Satã o anjo mais nobre. Seu grave porte, seu altivo aspecto nele anunciam um pilar do Estado. Profundamente impressas no semblante, decisões refletidas lhe notam, e no público bem tensão sisuda. Majestoso, ainda mesmo na desgraça, brilham nele, de um príncipe famoso, os vastos planos, o sublime gênio. Ei-lo a pé firme, e ostenta, denodado, os largos ombros que invejara a Atlante, parecem feitos para dar apoio dos impérios mais validos ao peso. Ganha os ouvidos e a atenção de todos. Como de noite ou no estival meio-dia, reina o silêncio, e assim o arcanjo fala. Tronos, domínios, celestiais virtudes, do empírio prole real, banistais nomes. E tolerais que em transformado estilo, por príncipes do inferno se vos trate? Sim, que a ficar aqui se inclinam todos, e aqui fundar esclarecido império. Vós de certo ignorais, perdeis de vista que o Rei dos Céus nos destinou este antro, não para seu braço poderoso, pôr-nos fora do alcance em salvo-abrigo, não para insetos do poder celeste vivermos livres e traições armar-lhe, mas para calabouço em que nos prende longe de si na escravidão mais dura, nunca largando as invencíveis rédeas que nos subjugam, multidão cativa. Sempre o primeiro em tudo, o último sempre. Sempre o só rei no céu, no caos, no orco, jamais míngua terá, crede-me, nunca, no império seu com a rebeldia nossa. Sobre os infernos seu domínio estende, e com cetro de ferro os tiraniza, bem como adita os céus com cetro de ouro. Que estamos projetando? Paz ou guerra? A guerra nos fadou este infortúnio e abismou-nos em perda irreparável. Da paz nem mesmo condições prevejo. Que paz alcançaremos nós escravos, senão grilhões, flagelos, tiranias? Que paz também retribuir podemos, senão traições, ardis, vinganças, ódios, intermináveis sempre, ainda que tardos? Conjuração contínua trabalhemos, e quanto mais pudermos desluzarmos ao vencedor os frutos da vitória, e o bárbaro prazer que goza o fano em nos fazer tragar tão crus tormentos. Estais seguros, ocasiões não faltam, sem precisarmos da arriscada empresa de arremeter do empírio aos altos muros que não receiam do profundo averno os assaltos, os cercos, as ciladas. Mais fáceis meios socorrer-nos podem. Um lugar, outro mundo, se no empírio anciã fama profética não falha. Deve agora existir próspera estância de novos entes nominados homens, semelhantes a nós, posto que nos cedem em poder, em fulgor, mas favoritos o mais possível do tonante excelso que as hierarquias a vontade sua exprimiu, confirmou, jurou grandioso com tanta intimativa que abalado tremeu e retremeu inteiro o empírio. A ele assestemos os tentames todos, saibamos que os habitantes o possuem, seus dotes, seu poder, substância, forma. Qual é seu fraco? Se melhor contra eles guerra aberta utilize ou trama oculta. Posto, se nos fechar o céu radiante,
e assentar-se do céu o árbitro altivo, de todo firme em sua própria força, pôde expor-se essa plaga ao nosso alcance, como de seu império estando na orla, guardada por seus próprios habitantes, talvez que alguma empresa vantajosa com súbita incursão conseguiremos, ou do inferno com fogo devastando toda a recente máquina do mundo, ou toda conquistando-a, e seus senhores, quais nós fomos do céu, dela expelindo, e, a não perdermos aspirar a tanto, ao menos obteremos seduzi-los à traição nossa. Por tamanha ofensa, se Deus há de tornar-se, em seu contrário, e arrependido da bondade sua, as próprias obras destruirá furioso. De muito este sucesso sobrepuja toda a vingança que até agora urdimos, quando seus filhos, que extremoso amara, amaldiçoassem sua fraca origem e murcha glória, tão depressa murcha, precipitados nos tormentos nossos, quanto do eterno a bárbara alegria que sente em nosso mal se desfizera, e quanto, contemplando o seu desgosto, se exaltará nossa alegria ufana. Pesai, portanto, o que melhor nos cumpre, se acometer ou se neste atro abismo ficar de vãos impérios cogitando. Destarte Belzebu explana e firma seu conselho infernal, que fora dantes achado por Satã e exposto em parte. De quem senão do autor dos males todos, malignidade tal nascer pudera para na origem arruinar os homens, misturar, envolver com o inferno o mundo, e o mais possível irritar o eterno. Dos perversos, porém, sempre a maldade fez mais sobressair de Deus a glória. Altamente agradou o audaz desígnio aos membros todos do infernal congresso. Nos olhos todos a alegria fulge, todos com pleno assentimento votam. Belzebu satisfeito assim prossegue. Foi sustentado bem, bem terminado nosso debate extenso, ó corte de anjos, e grandes como vós já decidistes projetos que dos fados em despeito muitos hão de erguer do imenso abismo e a nossa antiga substância aproximar-nos. Talvez seus muros fulgurantes vendo, nós possamos de novo entrar no empírio, dobrando o esforço, aproveitando o ensejo, ou se não habitar em doce clima acessível do céu a luz formosa, e a salvo desprender-nos destas trevas pelo brilho do oriente fulgurante. Então mimosa a viração do ar puro, aromas deliciosos exalando, nossas feridas fechará, profundas, por este fogo corrosivo abertas. Porém, antes de tudo, quem nomeamos para ir em busca do recente globo? Quem cremos digno de tamanha empresa? Quem se atreva a tentear com passo às cegas o insondável abismo, imenso, escuro, e esta palpável noite atravessando com a estrada virgem deparar ditoso? Quem se atreva, com vôo infatigável, na direção de acantilada enorme sempre subir, subir a prumo sempre, até que encontre essa ilha afortunada? De que força e de que arte então carece? Ou como, a salvo, possa subtrair-se às colunas alerta, aos densos postos dos anjos que patrulham de contínuo? Toda a circunspecção lhe é necessária, e a nós não menos nesta digna escolha. No eleito pomos e confiamos dele, nossa única esperança, o bem de todos. Disse e assentou-se, atento em torno olhando, à espera ver se alguém tão árdua empresa o sustente ou impugne ou tome em braços. Mas todos silenciosos se conservam, em profundo pensar, pensando o perigo, e cada qual, atônito, perplexo, dos outros vê no rosto o próprio susto. Entre os heróis que mais se distinguiram do empírio nas batalhas truculentas, nenhum há tão audaz que peça ou queira arrostar por si a hórrida viagem. Até que afinal Satã, cuja alta glória muito dos sócios seus acima o eleva, entendedor do verdadeiro heroísmo, com orgulho monárquico se expressa. Dos céus prole sublime, empíreos tronos, sois intrépidos sim, mas não estranho que hoje o silêncio e hesitação vos prendam. É dilatado e aspérrimo o caminho que a luz do empírio vai das trevas do orco. Estas de fogo ardente amplas muralhas, prisão insuportável, invencível, dentro de 9 círculos nos cercam, e de diamante em brasa horríveis portas, sair nos vedam sobre nós trancadas. Além destas,
Se alguém passá-las pode, as temerosas falses abre e ostenta da inabitável noite o imenso vácuo que ameaça aniquilar o caminhante em seu golfo, onde tudo se aniquila. Se dele escapa, o que lhe resta menos do que ignotas regiões, estranho mundo, trabalhosa evasão, medonhos perigos? Mas muito mal me conviria, ó pares, este cetro, este sólio, este dilema, tão luzente esplendor, poder tão grande, se à vista de qualquer proposta, empresa, reputada de pública importância, dela eu me eximo trépido e covarde, porque de custo e perigo o aspecto mostra. Como, não recusando a coroa, o cetro, e poder majestático assumindo, tomar Satã os próprios recusara a mais alta porção que aos reis incumbe, os reis que tanto mais expor se deviam, quanto mais gozam da grandeza de honras. Ora, sus, prole excelsa, herói valentes, que medo aos céus metei, mesmo vencidos, na pátria tende conta, e enquanto a pátria consistir nesta lúgubre caverna, lhe dai por seu horror tornar mais brando, fazer menos dura a pena do orco. Se pode haver aqui remédio, encanto que tais tormentos suste e engane afrouxe. Contra inimigo que vigia sempre, não cesseis de vigiar enquanto rompo da negra destruição por entre os riscos. De todos nós buscando a liberdade, ninguém de tal empresa admito a glória. Falando assim, levanta-se o monarca, e cauto toda a réplica previne, obstando que entre os chefes apareçam alguns que em seu desígnio vendo o imóvel, e certos da repulsa peçam, instem, entrar na empresa que temiam antes, e ousem aparentar que o rivalizam comprando tão barato a ingente glória que ele adquirir somente poderia, por entre os riscos do medonho acaso. Mas por igual receando os chefes todos da empresa os perigos, do monarca a fúria, simultâneos com ele se levantam fazendo na abalada estrondo surdo, qual tempestade trovejando ao longe, para Satã com reverência humilde, curvam-se logo os infernais poderes, e igual do eterno como Deus o aclamam. Tendo ainda do orco uns restos de virtude, não deixam de exprimir quanto eles prezam o heroísmo generoso, com que arrisca, por bem de todos, a existência própria. E como ousam os réprobos no mundo, sem pejo blasfonar seu vão heroísmo, ou da soberba ou da ambição produto, arrebicado com o verniz do zelo, a consulta arriscada, tenebrosa, cheio de tanto júbilo, terminam glorificando o chefe incomparável. Assim, depois que erguendo-se das serras, cobrem, no entanto, que adormece o norte, do céu a face linda, as pardas nuvens, o tristonho elemento derramando, sobre as escuras lavas, neve e chuva. Se o sol brilhante, ao despedir-se, estende seus vespertinos, deleitosos raios, pelos campos de novo fuge a vida, as aves sua música prosseguem, e o balido das greis contente se ouve pelos montes e vales repetido. Oh, que vergonha para a estirpe humana! Firme concórdia reina entre os demônios, e os homens, na esperança de alcançarem a ventura do céu, vivem discordes, a racional essência desmentindo. Em vez de fortemente se ligarem contra seus fidagais inimigos do orco, que em perdê-los trabalham noite e dia, entre si o rancor, a intriga afagam, o orbe devastam com ferina guerra e mutuamente brindam-se com a morte. Quando um Deus bondadoso a paz proclama, do orco assim o congresso dissolveu-se. Saem por ordem os estígios pares. Entre eles o seu chefe tanto avulta na condição de autocrata do inferno, com o brilho e pompa de que Deus imita, que em si aos céus parece, inculca, ostenta, só o rival a que atender lhes cumpre. Ardentes serafins em globo ingente, por toda a parte o cercam, embaraçando refulgentes brasões, hórridas armas. Logo da real trombeta, o eco estrondoso pregoou da sessão o arbítrio excelso, soprando prontos o metal sonoro. Dos ventos quatro em rumo, arcanjos quatro, dos arautos assim que a voz se escuta, em todo o abismo côncavo rebrama, e as legiões infernais, todas de acordo, aplaudem-na com hórrido alarido. De ânimos mais tranquilo e erguido um tanto pela esperança que lhes presta o orgulho, os anjos congregados se debandam. Diversos vagam,
Cada qual prossegue conforme o gênio o guia, ou dura escolha, buscando incerto alguma trégua ou pausa de seus remorsos ao contínuo acúlio, e divertir as enfadonhas horas, até que ovante regresse o chefe augusto. Parte nos planos com veloz carreira, ou no ar sublime voando, aposta lides qual pítico certamen e olímpios jogos. Parte ígnitos cavalos doma e guia, ou foge às metas com as fulmíneas rodas. Formam-se outros em hostes defrontadas. Tais se arrojam exércitos nas nuvens, quando a guerra perturba o firmamento, admoestando cidades criminosas. Lá se destacam das vanguardas ambas campeões aéreos, que no entanto esgrimem, até que as densas legiões unidas pugnam, com fero estrago ardendo inteiro o polo. Outros com a raiva de Tifeu munidos, serras e vales no momento arrancam, e em redemoinho pelo ar os arremessam, estremecendo o inferno ao rude estrondo. Assim Alcides, vencedor de Ecália, com a envenenada túnica oprimido, dilacerou a dor na atroz violência, os profundos pinheiros da Tessália, e rápido atirou com o infausto Licas, do crespo cimo do Eta ao mar eubóico. Outros dotado de índole mais branda, em retirado vale silencioso, cantam em harpas ao som, com vozes de anjos, seus feitos de arma dignos de alta glória, e queda infausta por vencidos serem, maldizendo a fortuna que escraviza a virtude e valor à força e acaso. Vaidade orgulhosa enchia o canto. Contudo, e que menor seria o efeito, quando imortais espíritos cantavam, a harmonia deixou suspenso o inferno e extasiou do concurso a mó imensa. Outros, pela eloquência mais brilhantes, eloquência sublime, encanto da alma, se és dos sentidos harmonia ou encanto. Num outeiro se assentam afastado e se engolfam em grandes pensamentos. Raciocinar da providência buscam, do livre-arbítrio, do absoluto fado, da ciência infusa, da presciência eterna. Porém, nestas questões não tem saída. Em labirintos vãos, sentindo vagam. Entram também no férvido argumento. O bem, o mal, a desventura e a dita, a paixão, a virtude, a infâmia, a glória. Ainda que em tais debates só figuram falsa filosofia, estéril ciência. Contudo, estes precitos miserandos conseguem por magia deleitosa algum tempo abrandar a dor, a angústia. Embalam-se em falazes esperanças e como de aço tríplice guarnecem de inflexível paciência os peitos duros. Em grandes batalhões parte se forma, e com famosa intrepidez se arrisca a longe entrar por esse horrível mundo, vendo se acha talvez mais grato clima, habitação que mais benigna a trate. Por 4 rumos vão, alados seguem dos 4 rios infernais ao longo, cujas ígneas correntes aflitivas no mar de fogo lúgubres deságuam. Ódios mortais ali o estígio rola. O atro Aqueronte de pesar se impregna, em seu álveo choroso ouve o cócito, alto clamor, e dele assim se chama, o flegeonte em si feroz impele raiva enrolada em borbotões de flamas. Destes, muito longe, silencioso e tardo, seus fluidos labirintos vai volvendo, o Letes, rio do torpente ouvido, quem dele bebe, logo esquece tudo, até mesmo a si. Nem mais lhe lembram dores, prazeres, alegrias, mágoas, mas lá se alonga horrendo e desabrido, terreno vasto de ríspido regelo, por furacões perpétuos açoitado e por granizo que empedrado sempre em horríveis montões bem afigura extensa ruína de edifício anoso. De neve é tudo o mais. Golfo profundo. Assim, entre Damieta, o velho Cássio, o horror se avista do pau Serbônio. Que exércitos em si sumiu inteiros, Efeito, tendo o frio ali do fogo, do ar a secura enregelada queima. Aceite os tais os condenados todos trazidos são em estações prefixas, por arpípedes fúrias arrastados, pungente alternação de cruz extremos.
extremos que alternados mais se avivam, então sofrem os réprobos passando de ígnitos leitos em pedrada neve. Ali presos imóveis congelados, jazem por certo tempo, e sem demora são outra vez no fogo submergidos. Por mais penas sentir, passam, repassam do lete sonolento as tardas ondas, com ânsia ardente trabalhando os tristes, a ver se obtém tão perto de tocá-la a detentora veia uma só gota, que no suave ouvido lhes consuma todas as dores, as desgraças todas, todas de uma só vez. Mas obsta o fado, medusa armada de terror gorgônio, o rio guarda, e faz que as doces águas dos lábios desses míseros recuem, como jados de tântalo fugiram, vagando assim confusos, enraivados, os tristes bandos pálidos de susto, vão com os olhos atônitos notando seu mal horrendo, e alívio não lhe encontram. Regiões passam de dor, vales de pranto, Alpes de cru regelo, Alpes de fogo, rochas, lagos, pauís, cavernas, matos, da negra morte pavoroso mundo. Lá pervertida, cria a natureza só prodígios, só monstros mais terríveis que os dragos, hidras, gorgones, cerastes, sonhos do vates, ilusões do medo. Lá do eterno a justiça vingadora fez para bem o mal que os maus castiga, e que horror! Morre a vida e vive a morte. No entanto, acedo em transcendente arbítrio, o inimigo tenaz de Deus e do homem, Satã, levando-se em ligeiras asas, solitário procura as portas do orco. Ora à destra, ora à sestra, solta o rumo. Com asas planas, eis que o abismo roça, eis que a perder de vista se remonta às inflamadas côncavas alturas. Como longe dos mares se descobre a alada frota, que das nuvens pende quando pelos gerais unida voga, de Tenarte e Tidor, do álveo do Ganges. A mercância trazendo dos aromas, da Etiópia vai cortando o vasto pego, até que monta atrevida o grande cabo com os polares negrumes arrostando. Tal nos ares Satã parece ao longe. Por fim do inferno os términos à vista, altos, a ardente abóboda tocando. Ali avulta a colossal portada, tendo ordens 9 de portões que ostentam 3 ferro, bronze 3 e 3 diamante, com paliçada de inextinto fogo. Aos lados da portada, lá se assentam de par a par 2 hórridos fantasmas. Um até a cintura mostra visos de formosa mulher, mas finda enorme em serpente escâmea, que se enrosca imensa, e com mortal farpão guarnece a cauda. De negros antros na cintura abertos, ladra-lhe com perene e rudo estrondo, de mastins infernais ampla matilha, abrindo as vastas, cerberinas bocas. Se fora a seu latido estorvos acham, a seu prazer introduzir-se podem na ventral amplidão, e ali seguros ladrar e uivar, da vista além do alcance, menos raivosos os mastins marinhos. Se lá assaltaram no funesto banho, do mar que entre a Calábria, espume o Troa, e as praias de Trináquia enlouquecida, menos hediondos a noturna maga seguem os cães, quando ela voando oculta vem de sangue infantil dando-lhe o faro. Dançar com as feiticeiras da Lapônia, que à força de terríficos encantos eclipsam fatigada a irmã de Febo, o outro fantasma em que não é possível distinguir as feições. Julgar dos membros substância informe, escurecida sombra, tem o aspecto da noite, o horror do inferno. De fúrias 10 ostenta a feridade, pronto para brandir um dardo empunha, e na altura maior, que inculca a fronte de coroa real cingido se afigura. Eis o monstro que vê Satã já perto. De seu assento se ergue e firme avança. Cada passada sua o inferno abala. Satã, que exceto Deus e o nome Filho, nada lhe importa, em nada obstáculo encontra. Intrépido Satã, quem crê-lo ousara, o monstro admira, mas em nada o teme. Com modos de desdém, assim se exprime. Donde é que vens? Quem és, ímpio fantasma? Que monstruoso te atreves, feio, horrível, para essas portas impedir meus passos? Sem dar-se-me de ti, fica seguro, pô-las-ei francas, passarei por elas. Vai-te, foge, ou da minha insânia o prêmio toma. Tu, filho do orco, aprende, experimentado, que espírito do céu ombrear não podes. Cheio de ira, retruca-lhe o fantasma.
És tu, anjo traidor, tu que o primeiro te atreveste a violar no excelso empírio felicidade e paz, deles sem quebra, que em rebeldes falanges orgulhosas contra Deus arrastaste a teu partido o terço dos espíritos celestes, por cujo crime tu e os teus consórcios aqui votados são, do céu expulsos, a tragar do enfim da eterna mágoa? Tu que com jus, habitador do inferno, do céu entre os espíritos te contas, e respiras aqui desprezo e zelos, onde eu sou rei, onde eu freme de raiva. Sou teu rei, teu senhor? Volta aos tormentos, volta depressa, desertor falsário, senão vou pungir tua demora com um látego de serpes assanhadas, ou deste dardo com estranhado golpe a par do qual é nada o horror do inferno. O medonhoso fantasma assim replica, e à medida que a voz e ameaço solta, de tantos cresce na hórrida estatura, no atroz furor, na feia enormidade. Do outro lado Satã, em raiva ardendo, impavidez inabalável mostra, tal de Ofiuco e sidéreos campos vastos, no ártico polo inflama ígneo cometa, que as crinas espantosas sacudindo, com peste e guerra fere o aflito mundo, cada um com a fatal destra, à frente do outro, golpe mortal aponta decisivo, e catadura, tal mútuo se ostentam, que duas negras nuvens pareciam, quando fronteiras troam sobre o Cáspio dos céus artilharia disparando, suspensas ambas, até que as lance o vento uma sobre outra, o ar na área espaçosa, tanto os dois combatentes afamados de raiva catadura escureceram, que mais medonha noite o inferno envolve, em tudo iguais. Só desta vez lhe cumpre achar o seu valor tão alto emprego, e proezas fariam estrondosas nos tartários espaços retumbando, se o serpentino monstro que se assenta às portas infernais feroz e firme, nas mãos guardando a temerosa chave, não se erguesse, e entre eles se arrojando, assim lhes brada com fremente grito. Ó Pai, como investir tão fero podes o filho único teu? Que fúria! Ó filho, teu mortal dardo a desfechar-te impele contra teu pai? Por quem? Por um tirano que se assenta orgulhoso no alto empírio, da vossa escravidão escarnecendo, que seu furor qualquer cumprir nos manda, ímpio furor de justiça alcunha. E com que damos vós medita o estrago, disse, e a sua voz do orco a fera estaca. Satã, a mediadora, assim se expressa. Sustas meu braço, ó tu, que pronta acodes com tão estranho grito e estranhos termos, e impede que por fatos te demonstre o que intento de ti enquanto indago quem és, donde te vem forma tão dupla, e porque sendo a vez primeira agora que nestes vales infernais te encontro, me chamas pai, e aquele atroz fantasma chamas meu filho? Não, não te conheço. Nunca se me atalhou, digo-te, nunca tão feio monstro como tu, como ele. Do orco a porteira ousada lhe replica. De mim te esqueces? Hoje é que espantado encontras tu em mim tão feio monstro? Formosa outrora me julgou o empírio quando em presença dos valentes anjos que dos céus contra a déspota se armaram, súbita dor te decepou terrível e teus lânguidos olhos deslumbrados, nadando às tontas pelo horror das trevas, tua cabeça espadanou ao largo, de labaredas turbilhão furioso, depois do lado esquerdo um vácuo abrindo, a luz sair me fez deitada armada, toda a ti semelhante em vulto, em porte, de formosura celestial brilhando. Eis medrosos de mim logo recuam, tomados os celícolas de espanto, e presságio fatal então colhendo. Deram-me de pecado o triste nome, habituados porém a ouvir-me, a ver-me. De mim gostaram, conquistei ovante com minhas graças os contrários todos, principalmente a ti que olhando a miúdo, a tua imagem própria em meu semblante, possuíste por mim de amor violento, que em oculto prazer alarga solto, estranhou no meu seio hórrida estirpe. No entanto, ateou-se a guerra, que estrondosa enfureceu dos céus pelas campinas. Colheu nosso inimigo ilustres palmas, e as nossas perdas, os desastres nossos,
foram completos pelo empírio inteiro. Quem outros fardos esperar devia? Lá caem os espíritos rebeldes das alturas do céu precipitados. De envolta com eles neste abismo cai. Deu-se-me logo esta tremenda chave. Guarda estes portões cerrados sempre. Sem que eu os queira abrir, ninguém os passa. Solitária sentei-me e pensativa, por tempo curto aqui, meu seio em breve, mui grande já por ti grávido, sofre abalo enorme, lúgubre agonia, por fim essa progenie truculenta, que ali notando estás, teu próprio filho, com fúria ardente rompe-me as entranhas, já de hórridos tormentos retorcidas, e dando-me esta mísera figura, nasceu por dano meu, de mim tal monstro, brandindo o dardo seu, de tudo estrago, assim que o vejo grito morte, e fujo. A tão horrível nome o orco estremece, e por suas cavernas ribombando pavoroso repete: morte! Morte! Fujo, mas para mim corre o fantasma, creio que mais lascivo do que eiroso, veloz me apanha, e sem horror, sem pejo, a mim, própria mãe sua, espavorida, em torpe abraços cinge-me por força. Gerei do feio rapto estes que observas, tétricos monstros que incessantes uivam de mim em torno, e dor contínua imensa aferram-me nas íntimas medulas, de mim saindo e entrando de contínuo, devorando-me as vísceras trementes, seu pasto interminável, pululante, destarte seu prazer sem freio cumprem, nem pausa ou trégua a meu tormento encontro. Senta-se o monstro morte a mim fronteiro, dali vendo meu filho e meu contrário, dos feros cães assula-me a matilha, mesmo assim de outras vítimas em falta, ainda não devorou porque harto entende que ambos os nossos fins mútuos se envolvem, e que eu bocado amargo, atroz veneno, ser-lhe-ia sempre, assim decreta o fado. Mas, ó Pai, vigilância, não provoques, aviso-te eu. Do monstro hórrido dardo, não podem tuas armas fulgurantes, mesmo feitas com têmpera celeste, para com ele constituir-te invulnerável. De fúteis esperanças não te iludas, a seu golpe mortal ninguém resiste, ninguém. Solado o empírio, o árbitro excelso, disse. O sutil Satã o aviso aceita, e com fagueiro modo lhe responde. Cara filha, que em mim teu pai reclamas, que meu valente filho me apresentas, dulcíssimo penhor de doce laço que nos uniu nos céus, então delícias transformadas de horror agora em mágoas, por nossa inopinada desventura, não venho, digo-te eu, como inimigo, mas para libertar desta caverna tenebrosa mansão de dor terrível, ele, a ti e a celeste imensa turba, que do jus nosso por defesa armados, do céu comigo despenhados foram. Venho por eles a tamanha empresa, exponho-me a mim mesmo, um só por todos, a percorrer com solitária planta o não sondado abismo, o horror do vácuo, buscando em vagabunda descoberta a profética plaga, ingente globo, que hoje pela ocorrência dos sucessos, criado deve estar, sítio ditoso, dos céus nas vizinhanças colocado, formosa habitação dos novos entes que no empírio talvez nos substituam. Contudo, o onipotente o pôs mais longe, receoso de que o céu movesse acaso outras desordens, outra rebeldia, de multidão tamanha carregado. Seja este ou outro oculto o seu desígnio, vou já sabê-lo, e tão depressa o saiba a que volto, e comigo ireis vós ambos a ditoso lugar viver contentes, onde encobertos, sem que alguém vos sinta, há de afagar-vos o ar cheio de aromas. Franqueio-vos ali manjar sem termo, ali poder fatal tereis em tudo. Muito ambos, filho e mãe, folgar parecem. Terrível arreganha o monstro morte um sorriso medonho, assim que aventa que vai saciar devoradora fome, e dá mil parabéns de tanta dita ao ventre sepulcral, com gozo horrendo. Não menos folga e exulta a mãe perversa, e complacente fala ao pai maldito. Desta infernal caverna eu tenho a chave. Com jus meu confiou-ma o rei do empírio. Estes vastos portões abrir-me veda. O monstro morte que os viventes traga, funesto dardo seu tem pronto alerta contra os furores de agressivo impulso. Mas eu,
porque obedeço ao rei do império, que me aborrece atroz e a que me prende na eterna escuridão do orco profundo, para ter este ofício abominável em perpétua agonia, em dor perpétua, em roda ouvindo os uivos temerosos da minha própria prole furibunda, que as entranhas contínuo me devora, habitante eu do céu, no céu nascida, tu, meu pai, meu autor, que o ser me deste, que ordens hei de cumprir, de ti ou de outrem? De ti que em breve hás de levar-me ao novo orbe de luz, de paz ditosa, onde entre deuses, que contentes vivem, à destra tua reinarei sentada, novas delícias respirando sempre qual cumpre a tua filha e doce amante, disse. Eis tira do cinto a infesta chave, dos nossos males hórrido instrumento, e revolvendo a serpentina cauda, roja-se pronto em direção às portas. Logo levanta a imensa levadiça, que deixaria vão o inteiro esforço dos poderes do estígio coligados. Depois, na fechadura, mete e volve da chave ingente as misteriosas guardas. Lá saltam com um impulso repentino todas as trancas, os ferrolhos todos, que de ferro e diamante se alardeiam, e voando para trás abrem-se horrendos os tartários portões, com rudo estrondo, que qual trovão que os vales repercutem, a funda escuridão do Érebo abala. Essa medonha fúria abri-los pôde, mas fechá-los é mais, não tem no alcance. Ficaram, pois, de par em par abertos. Tão vastos eram que passagem franca a numeroso exército dariam marchando em linha, soltas as bandeiras de artilharias e de corcéis flanqueado, e iguais à boca de fornalha ardendo, vomitam longe a negridão rasgando, flamas e fumo em moribundos rolos. Então Satã encara de repente as virgens penetrais do imenso abismo. De trevas, mar sem fim, onde se perdem tempo, espaço, extensão, largueza, altura. Ali a negra noite, o torvo caos, da natureza antigos ascendentes, eternal anarquia geram, guardam. Ali, rodeados do confuso estrondo, o fogo, o ar, água e terra, impugnas sempre. Ao cru certame, generais forçosos arremessam com fera valentia. Dos átimos seus as férvidas falanges e honrosa primazia se disputam. Lisos, agudos, rápidos, tardonhos, com leves ou pesadas armaduras, de cada uma facção junto à bandeira, estes átimos em densas pinhas surgem, tão bastos como a areia que levantam da tórrida Cirene e adusta barca, os belígeros ventos. Por seguros com tal pendor firmar o nímio voo, e o chefe que de si em torno agrega, por qualquer tempo mais quantia de átomos, nesses instantes absoluto reina. Ali o caos um árbitro do abismo, dita sentado leis, que mais baralham as desordens que o trono lhe sustentam. Dele após tudo rege o cego acaso. Nesta insondável confusão medonha, ventre que deu à luz a natureza, e que talvez se torne em seu jazigo. Não há fogo, nem ar, nem mar, nem terras, mas os princípios genitais de tudo, em tumulto e mistão ali existem, e ficarão destarte em guerra sempre, a não querer o Criador sublime, desses negros embriões fazer mais mundos. Então Satã, aqui na orla do inferno, com cautela sagaz para, e medita a viagem sua, não de estreito breve, mas de incógnito abismo imensurável. O estrondo que houve, turbulento e fero, não era menos, se contudo grandes bem se comparam com as pequenas coisas, do que troveja quando em bateria dispara a um tempo 1000 canhões belona sobre cidade altiva que se arrasa, ou do que se ouviria sendo expulso pelos amotinados elementos, dos seus eixos o térreo firme globo, e se em pedaços mesmo o céu caísse, dispõe-se logo a voar. Perito estende asas vogantes que alta nau figuram, e nos pés contra a terra balançando, joga-se a léguas 1000 subindo sempre como num trono de enroladas nuvens. Porém pronto, faltando o raro apoio, ei-lo solto no vago ilimitado, e sem valer-lhe o multiforme adejo, logo léguas 10.000 caiu a prumo. Estaria a cair mesmo até agora, se uma nuvem mistão de fogo e nitro, rompendo e fermentando enorme bojo, e abauroando por nossa desventura, o alado monstro o não jogasse acima distância igual a que hórrida descera. Depois deste tufão acha uma Sirte, nem mar nem terra,
lodaçal imenso, e por tal sorvedouro atravessando, anda ou voa conforme a urgência exige, ou vela e remo simultâneos usa. Como por serras e pauís o grifo, com alada carreira dilatada, vai do arimaspo após, que indo-se a furto o ouro lhe lava das guardadas minas. Assim o ígneo Satã seu rumo segue por mares, por pauís, pelo ar, por montes, variadas consistências arrostando. Transpõe estorvos, sem descanso lida com cabeça, com pés, com mãos, com asas, anda, nada, mergulha, trepa, voa. Eis-lhe assalta os ouvidos estranhados universal, fremente gritaria, de sons e vozes hórrida mistura, desse negrume côncavo nascida. Atento busca ver se audaz encontra, no meio de tão férvido tumulto, do baixo abismo o rei ou potestade, a quem pergunte de que parte as trevas em distância menor com a luz confinem. Súbito então o sólio vê do caos. Sobre ele um pavilhão escuro, imenso, na destrutiva profundez tremula. A seu lado se assenta entronizada, trajando negro manto a antiga noite. De seu longo reinado companheira, Demogorgon, junto aos degraus, terrível, Hades e Pluto, o trono lhe circundam. Seguem-se-lhes o acaso, o estrondo, as iras, a atroz discórdia que confunde tudo, a confusão que tudo desordena. Destarte, o audaz Satã se lhe exprime. Vós, ó caos confuso e antiga noite, grandes deidades, desde abaixo abismo, não venho como espião no vil intento de explorar ou turbar o do império vosso, os espaços e as leis até hoje ocultos. Transviou-se-me aqui a escuridão deste ermo. Dirijo-me da luz ao doce clima. Corro esta profundez com o fim de achá-lo. Só, sem guia, perdido quase, eu busco a direção que se conduz mais breve, onde com os céus confina o reino vosso, ou deste alguma parte das que obteve o etéreo rei nas últimas conquistas. O rumo me ensinai, nem menos útil, redunda para vós a audácia minha, que se de vossos términos roubado, for toda a usurpação por mim expulsa, repousei na escuridão primeva. Restituídos à voz da antiga noite, onde o estandarte ver de novo erguido, tendes na empresa minha imenso ganho. Quanto a mim, com a vingança me contento, disse. Então lhe responde o velho anarca, trêmula a fala, descomposto o vulto. Bem te conheço, ó tu, que o nome encobres. Dos anjos és o chefe destemido, que pouco há. Contra o rei dos céus alçaste, apesar de vencida, a frente nobre. Vi tudo, tudo ouvi, que às escondidas fugir não pôde exército tão vasto, atravessando o amedrontado abismo. Fulminou os estragos sobre estrago, dobrando a confusão o horror da ruína, e o céu por seus portões, em vosso alcance, milhões de ovantes turmas despedia. Nestes confins, por ora, me mantenho, cuidando em conservar o espaço exíguo que ainda me consente, e que me usurpam demais a mais as vossas desavenças, diminuindo o poder da noite antiga. Primeiro o inverso, calabouço vosso, profundando horroroso ao longo ao largo, o desfalque encetou de meus domínios. Seguiu-se o céu, depois seguiu-se a terra, mundo recente, que suspensa fica sobre meu sólio por cadeia de ouro, presa à margem do céu donde caíste. Se é teu destino lá, dele estás perto. Mas se mais perto estás, mais perigos corres. Dá-te pressa em partir. Nem te deslembres que amo destroços, confusões, estragos. Satã, sem demorar-se em responder-lhe, e alegre vendo que em tão vasto oceano praia acharia, logo afoito se ergue, de fogo afigurando alta coluna, todo cercado no tumulto imenso de horríveis danos, através dos choques dos elementos que contínuo pugnam, exposta menos entre as cruas penhas que eriçam longe o Bósforo medonho. A nau com Argos vogou, com menos perigos o cauto Ulisses, evitar tentando os vórtices vorazes de Caríbides, ia de Sila submeter-se às fúrias. Com trabalho difícil, duro, insano, rompeu ele o primeiro esta árdua estrada. Mas logo que a Satã, seguindo o exemplo, o homem pecou, o rei do inferno a pista com força ingente, por querer do eterno,
foram os monstros dois, pecado e morte. E sobre o abismo, que a sofreu covarde, lançaram ponte de extensão pasmosa, sólido, amplo caminho e sempre franco, as portas presa no nefando inferno e a baixa margem deste frágil mundo. Por ali os espíritos perversos passam, como lhe praz, de um lado e de outro, para tentar ou corrigir os homens, exceto os que por graça privativa Deus e os bons anjos com esmero guardam. Eis da luz finalmente o sacro influxo, das muralhas do céu vem assomando, e com mui frouxo albor ao longe raia pela amplidão da tenebrosa noite. Principiam ali, da natureza, os lúcidos limites mais remotos. Ali começa a retirar-se o caos, qual inimigo que batido deixa. Com menos ruído, com menos alarma, os redutos que mais ao longe tinha. Satã menos opresso, e logo às soltas, da dúbia luz com poderoso auxílio, em ondas voga então mais sossegadas, assemelhando o destroçado lenho, que mesmo rotas tendo exarcidas, velas, contente junto ao porto os mares sulca. Nesse vazio páramo aeriforme, estende as asas, paira o rei das trevas e ao longe vê com atenção pausada o empíreo céu, que nos sentidos todos vai a perder de vista e excelso encobre a sua forma na grandeza sua. Observa-lhe com hórrida saudade, de opala as torres, de safira os muros, sua noutrora deleitosa pátria, e neles firme por cadeia de ouro descobre logo pendurada a terra, vizinha à lua e igual na redondeza, os mais pequenos dos celestes orbes. Então, recheado de vingança eterna, da maldição na detestável hora, o réprobo maldito voa ao mundo.